Eu tenho um processo que não está aqui completo, faltariam três ações. A primeira falta a lavagem, ela é lavada. A seguir é penteada, portanto passa por uns pregos em que é penteada, portanto é solto a sujidade maior, que não saiu com a lavagem. E depois vem às cardas. Antes disso, eu faço esta operação, que é um pouco despegar, não é? Soltar. E depois vem as cardas. Estas cardas são umas cardas do século XX, XXI. As cardas do nosso tempo serão um bocadinho diferentes. Não são assim. Serão com os tais pregos. Mas o sistema é igual, a tarefa seria a mesma. Depois podia ser usado em fio simples ou podiam ser enrolados em cabos, não é? Portanto, como se fosse um cabo duplo ou dependente. E depois podia ser tingido, eventualmente. Alguns pequenos exemplos em tiar manual. Isso já era feito com o tiar manual? Isto é feito no presente. Sim, pois. Com o tiar manual. Isso não se diz. Era. Ok. Nós ainda estamos no século XII. Pois, exato. Sim, isto é tecido no tiar artesanal e depois poderia passar por outras tarefas, outras etapas, que seria o cardar e o pisoar. Ou seja, e aos pisões, que eram uma espécie de moinhos em que os tecidos eram amassados e, portanto, encorpados. E eram cardados com os cardos, ou seja, para fazer um pelo e para ficar mais suave. Se tocar, este saiu do tiar e este já foi cardado e pisoado. Eu convido a tocar as diferenças, a passar assim e a passar assim. Isso era feito com este cardo aqui, que era exatamente. A planta. Exatamente, as cardas eram postas como se fosse um sistema de várias em fila e, portanto, depois era cardado como se fosse uma escova, não é? Exatamente. E dá este acabamento, não tem rigorosamente nada a ver. Eu vou lá já outra vez. É pá, eu